Fala, Ritinha. Tudo bem? Já leva a Léo, já deixo o estado dele e eu passo o Sandra lá. Tá definido. Ao total, você conta? Ministério da Ação Social. Obrigado. E bem dizemos, Senhor, entendemos que a gente reconhece, Senhor, de todo o nosso coração, que a provisão vem do Senhor. Amém. A gente te agradece mesmo, Pai, porque são famílias que têm sido abençoadas e providas por essa cesta básica que o Senhor tem permitido que a igreja mantenha sendo entregue para essas famílias. Nós pedimos por cada um dos irmãos e das irmãs que fazem parte desse ministério, que o Senhor os abençoe poderosamente, Senhor. Obrigado, que o Senhor esteja abrindo as janelas do céu e derramando sobre eles suas famílias e suas vidas bênçãos sem medidas. Mas nós também te pedimos, Senhor, que o Senhor alargue a tenda desse ministério. Amém. E que os irmãos possam sentir em si e nos seus corações a consciência da importância que esse ministério tem. Que eles possam, então, Senhor, colaborar cada vez mais. Envia, Senhor, os recursos materiais e financeiros necessários para que esse ministério possa estar abençoando cada vez mais famílias. É o que nós pedimos, agradecidos no nome de Jesus, Senhor. Amém. Obrigado.